tals. Posso sentir minhas raízes convivendo no passado, na ordem dos assassinos, meus antepassados. Altair foi valente na luta com os templários e traído por seu mestre teve que o derrotá-lo. Anos se passaram, surge um novo assassino que perdeu sua família, mas mudou o seu destino. Ezio é seu nome e manteve o mesmo espírito, fazendo sua vingança e honrando os assassinos. Posso sentir minhas raízes convivendo no passado, na ordem dos assassinos, meus antepassados, vivendo um tempo histórico da humanidade, lutando, lutando, honra, justiça e liberdade. Justiça e liberdade. Em busca de respostas, Ezio fez sua jornada e teve as revelações que na sua vida procurava. I'm so in love with you. I'm so in love with you. Love is dead. I'm so in love with you. Lembra daquele menino que era apenas mais um índio? É, ouve aí. Dá licença, abrir caminho para Conor, um guerreiro que viu sua mãe morrer e de mais nada sente medo. Não. Treinado por Aquiles, ele entrou para a linhagem, fazendo revolução com sua bravura e coragem. Um coração valente na batalha fez a frente, protegendo suas origens, sua aldeia, sua gente. Contra sua vontade, ele venceu até seu pai, que protegia Charles Lee, mas não foi capaz. Templários e britânicos tentaram o matar, mas ninguém pode parar quem nasceu pra guerrear. De origem humilde, mas não o subestime. Conor Kenway, Assassin's Creed. I'm so in love, yeah. Posso sentir minhas raízes convivendo no passado, na ordem dos assassinos, meus antepassados, vivendo um tempo histórico da humanidade, lutando, lutando, honra, justiça e liberdade. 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 Antecessor de Conor, bandeira preta, explorador naval, muita treta. De corsário a pirata, foi na busca por riqueza, lutou em altos mares, vencendo com frieza. Teve reconhecimento do temido Barba Negra, em terra perigoso, no mar uma fortaleza. Ao ver a Black Flag, temiam os inimigos, superou sua prisão e se juntou com os assassinos. Não era Jack Sparrow, que fez história no Caribe, foi Edward Kingway, Assassin's Creed. I'm so in love with you. Se você curtiu, se inscreve no canal. Toda terça vídeo novo, a parada é semanal. Dá um like e compartilha pra poder continuar. Vocês são minha força, tamo junto, vamos lá. Vivendo um tempo histórico da humanidade, lutando, lutando, honra, justiça e liberdade. Honra, justiça e liberdade. Honra, justiça e liberdade.
terrorista, vou tocar o terror. No aquecimento, cê já viu quem eu sou. Em cada esquina a gente já dominou. GHOP90, eu tô pronto. Demorou. Contra mim ninguém pode. Eu tenho tempo certo para a sua morte. Isso é skill, não é questão de sorte. Porque eu mando bem, toma aí. Dance, Aztec, Itália, Inferno. Em qualquer mapa eu faço seu cemitério. Sem nenhum mistério, eu jogo sério. Jogador pro, CS é meu império. Posicionamento, trabalho em equipe. Em cada rodada me destaco, sou elite. Pode nos xingar, tem problema nenhum. Plantamos a bomba, já era, boom. De polícia terrorista, o seu jogo acabou. Você tá na minha mira, Counter Strike, CS, go, go. De polícia terrorista, o seu jogo acabou. Você tá na minha mira, Counter Strike, CS, go, go. De Counter terrorista, a polícia chegou. Se liga, vagabundo, pra vocês acabou. Vamos no objetivo, desarma aí a bomba. Sem chance de defesa, não é brincadeira. Tropa de elite, aqui a faca na caveira. Tamo bem armado, tipo esquadrão do Bop. De AWP, toma aí. Ok, calma aí, estratégia, pode ver aqui tem. Escutei você, sei de onde cê vem. Controlo a partida porque eu mando bem. Ninguém, não vai subir ninguém, então vem. Eu avanço ligeiro, você camperando, eu vejo seu medo. Agora cê já sabe com quem eu pareço. Bati ou passou, Capitão Nascimento. De polícia terrorista, o seu jogo acabou. Você tá na minha mira, Counter Strike, CS, go, go. De polícia terrorista, o seu jogo acabou. Você tá na minha mira, Counter Strike, CS, go. Pode vir que não tem pra ninguém. De polícia terrorista, te mando pro além. Nos tempos de lan house e várias eu te virei. Eu mando nessa porra, desde 1.6. Pode vir que não tem pra ninguém. De polícia terrorista, te mando pro além. Nos tempos de lan house e várias eu te virei. Eu mando nessa porra, desde 1.6. Yeah, Blair Taos, mais uma vez. Trazendo pra vocês mais um rap game. Tamo junto, yeah. Se você curtiu, se inscreve no canal. Toda terça vídeo novo, a parada semanal. Dá um like e compartilha pra poder continuar. Vocês são minha força.